Mano, olha essa frente, velho. Que maravilhosa. Capô de carbono ainda, ó. É uma Paraty, vida. É uma Paraty, tá? É uma RS6 de baixo custo, ainda. Credizo bombado da Nicolinha. Faz seu nome! Terminal isso? Aprendeu? Coloca a vela no escapamento, viado. Coloca a vela no escapamento. Combina com relé. Ah, isso vai comprar uma Z4, tem que comprar um Gol, caralho.
4 é foda. Não, não vai não. Aí foi do ladinho pra não fazer merda. É. Ah, não para. Tô invisível. Tô invisível. Tô invisível. Tô invisível. Parou não, parou não. Só veio gravar o super, cara. Demais! Ai, que delícia! Sexy sem ser vulgar. Do nada, olha aquilo.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. Ai, cala a boca. Nossa. Ai, puta. Ai, caralho. Verdade, vou fazer a hashtag polícia com tudo. Não, sabe que queria dizer nada não, mas acho que o passageiro lá crushou, hein. Porque ele deu uma encarada em você agora. Em mim. Polícia, que eu separei recentemente. Beijo! Olha o bus.
Rapaz. Eita! Quem curou a hemorroida de quem aqui, hein? Se não tiver, a gente empurra. Ei! Agora? Boy. Rapaziada, eu vou contar pra vocês como que é a vida de cadeirante. Eu saí pra vir trabalhar, aí eu saí do carro, aí eu olhei pro meu pé. Esqueci o tênis em casa, cara. Um passo de cada vez, o que você precisa fazer? Economiza. Economiza de sola. É verdade. Mano, se ele com tênis já economiza sola, imagina sem tênis. Mano, enfim. É um boneco, velho. Ô, velho, não fica falando que eu sou sem pênis. É, só verdades. Fazer dentro do limite da via, né? Claro. Você tá perdendo? Sou HB20. Nossa! Nossa. Mano, que olha, é a máquina mortífera brasileira, ó, se liga. É a super máquina. Esqueça. Rapaziada, vocês preferem o branco ou o vermelhão? Eu vou no vermelhão aí, velho. Olha isso. Olha o escape que da hora, velho. Beleza, caminhão. Tá tranquilo. O sexy é na noite. Não, o Supra perto de mim, velho. Dá licença, tá atrapalhando a visão do sul. Ah não, velho, eu te troco facilmente pelo Supra. Eu também me trocaria pelo Supra. Se você me vender o Supra, eu te dou o Rodrigo. Muito bom, mano.
Ô, viado. Eu falo nada. Aí dessa vez eu falo que eu quero energético. E você, arrogante, me negou um energético. Bravo. Esse é o cadeirante bravo. Olha o Corolla. Isso daqui é muito errado. Muito errado. É muito errado isso. Mano. Embreajão, caralho. Obrigado, viu? Muito demais, mano. Ei, mano, você tá aqui hoje? Não, só cumprimentar, meu. Deu uma vergonha. Ele ficou travado. Não, meu, agora... Ele vai tirar a coração. Deu um tilt. Vou ver se você tá com contato. É louco. Vamos mostrar uma foto do seu aparte lá, do carro. Não saiu aquela bosta que tá do lado, não, né? Ah, você saiu de jeito. Só saiu um pouco. Saiu um pouquinho. Se corola com o pé aí. Você que já viu todos os melhores carros de São Paulo,
Você gosta de carro elétrico assim? Eu acho isso, mano. É estranho, né? Não, e eu gravando aqui. E um Supra aqui, tipo, 10 vezes melhor. Oi? Bota replay, do nada ele ligou um ronco. Ah, aqueles ronco fake. Ele ligou? Ligou? Ligou. Aí eu olhei e falei assim, ah, hipocrisia. Banando Reis, meu.